Beleza, pessoal? Marco Siqueira, né? De volta aqui à Padaria 2000. Hoje estou trazendo uma receita bem diferente de variação de brownie, tá? Um brownie com Nutella. Vocês vão gostar, galera. Vai ser um brownie recheado também com Nutella e a cobertura Nutella. Um creminho bem suave de avelã. Uma variação diferente, beleza, pessoal? Bom, vamos agora, né, começar a receita, certo? Vou primeiro levar o chocolate meio amargo, tá? E a manteiga para o micro-ondas para descongelar, tá? E derreter e fazer aquela pastinha, tá? Leve por 1 minuto ao micro-ondas, ok? Enquanto derrete a nossa manteiga, a gente vai colocar aqui, ó, os ovos, tá? O açúcar impalpável e o açúcar mascavo, tá? Para poder fazer a emulsãozinha, tá? Essa receita é bem simples, galera, tá? É muito fácil de fazer, tá bom? É só a mistura de ovos com dois tipos de açúcar e o chocolate e a manteiga derretido, tá? A gente bate mais um pouquinho, ó, até dissolver tudo, tá? Até soltar todos os gruminhos do açúcar impalpável. Pronto. Ó. E vou tirar aqui, né, a minha manteiga e o chocolate. Devagarzinho a gente vai misturando, tá? Até derreter tudo, tá bom? Tá? 1 minuto no máximo, de 40 a 40 segundos. Pode ser que no seu micro-ondas vá 1 minuto e meio, pode ser que vá 2, pode ser que vá menos. Isso varia de micro-ondas para micro-ondas, ok? Enquanto isso, a gente dissolve bem, ó, o nosso açúcar. Bom, nosso chocolate e manteiga já está derretido, ok? Bem derretidinho, tá? Não está queimado. Então, nossa mistura de ovos, né, com os açúcares também, ó, todo dissolvido, sem grumos, tá? O que que eu vou fazer agora? Vou ver, tipo, despejar aqui, ó, de uma só vez, tá? Ó, a manteiga, tá? E o chocolate derretido na primeira mistura. O brownie, galera, é uma emulsãozinha, tá? De ovos, chocolate, manteiga e açúcar, tá? Lembrando, não é necessário batedeira, tá bom? Ó, só para dissolver legal, tá? E vou usar aqui a farinha de trigo, tá? Rapidinho. E vou pôr também por cima aqui o cacau em pó, tá? Cacau em pó 100%, tá? Ok? Se quem não tiver o 100%, pode utilizar o 50%. Lembrando que sempre tem que dobrar um pouquinho a receita daí, tá? Quanto mais fraco for o cacau, entendeu? Mais quantidade você tem que acrescentar para atingir aquele sabor, aquela coloração, tá bom? Sempre mexendo no centro, tá? Para não fazer aquela sujeira, tá bom? Não é preciso dar volume com fouet, tá? Nem nada. Dissolveu. Ó, uma massa semilíquida, tá? E por último, eu acrescento agora as nozes quebradas, tá? Eu só quebrei ela com a mão, tá, pessoal? Aquelas nozes quarto, né? Que é só pra atingir um saborzinho crocante no meio do seu brownie, tá? Ó. Feito isso, galera, o que que a gente faz aqui agora? Né? Vou colocar o brownie em cima de uma assadeirinha. A minha aqui tá com tapete de silicone, tá? Não é necessário o tapete de silicone. Caso não tenha o tapete de silicone, pode se forrar com papel manteiga, ok? Beleza? Tá? Vou espalhar um pouquinho aqui o nosso brownie, né? Ó, a sua forminha, tá? E vou utilizar aqui agora o Nutella, tá bom? Nosso creme de Nutella, ó. Um pouquinho em cada ponta aqui, ó, tá?
com a ajuda de uma outra colher. Isso, um pouquinho, tá? Para ele poder assar. Ok? Ó. Certo? Ó, bem espalhadinho nas pontas, tá bom? Acho que vai ficar legal, né? Feito isso, vou levar ao forno a 145 graus, forno turbo, por aproximadamente 20 a 25 minutos. O seu forno convencional ou lastro, 160 graus, por mais ou menos 30 minutinhos, ok? Bom, galera, agora a gente vai fazer aqui o creme de avelã, tá? Pra poder fazer a cobertura do brownie, ok? Vamos aqui até o fogão agora. Pessoal, agora eu vou colocar aqui na panelinha o leite, tá? A metade do açúcar refinado, tá? E a Nutella, pra fazer a infusão, pra gente adquirir sabor, tá? Vamos deixar ferver um pouquinho. E assim que abrir fervura, a gente vai voltar com a segunda parte, tá? Enquanto vai ferver a Nutella aqui com o leite, a gente vai preparar agora a segunda parte. Enquanto o nosso leite está fervendo, vou adicionar aquela outra metade do açúcar que sobrou, a farinha de trigo, o amido de milho e vou misturar aqui, ó, com um pouquinho da ajuda de um fouet, tá? E depois vou acrescentar um pouco da gema, tá? E a gente mexe para fazer uma pastinha, ok? Pronto. Feita essa pasta, enquanto o leite não ferve um pouco, a gente faz aquele processo, antes de ferver tudo, da deglaçagem, tá? Que é para não queimar as gemas. Só adicionamos um pouquinho do leite morno, tá? Que é para fazer a dissolução da nossa gema, sem cozinhar ela, ok? E aguardamos abrir fervura o nosso leite com a Nutella. Então, pessoal, agora abriu fervura, tá? Aí aquela pastinha que a gente fez a deglaçagem, ó, das gemas, ó. Vamos adicionar ela devagarzinho, tá? Ó. E ela vai fazer a pasta da homogeneização, tá? Pra deixar o nosso creminho, tá? Bem cremoso, ó. Nosso creme de Nutella, tá vendo? Agora a gente deixa, aumenta só um pouquinho o fogo e a gente cozinha ele até ele engrossar bem, tá? Homogenizar, ó. Ficar bem cremoso, tá? Feito isso, no final, ó, tá quase, ó. A maioria, pessoal, do ponto, muita gente às vezes acha que não dá o ponto com um pouco só, às vezes, do amido ou da farinha. Mas o interessante aqui, ó, é cozinhar bem, tá, ó. Notem que ele chega no ponto devido, ó. Ó, tá? Bem a homogeneização, ó. Ok? Ó, ele engrossa bem mesmo. Vai desprender um pouco do fundo do tacho. E a gente desliga o fogo. E agora a gente vem com a parte final, que é a manteiga, tá? Essa manteiga ajuda, ó, a alisar e aveludar o creme, tá? E dá aquele saborzinho, né, de manteiguinha no final, ok? Feito isso, a gente vai levar para gelar, tá, na forminha, e depois a nossa utilização, tá, ok? Bom, pessoal, agora a gente vai finalizar o nosso brownie recheado com Nutella, beleza? Então tem aqui já os nossos brownie cortado, tipo 3 centímetros de largura por 10 de comprimento. Você pode cortar menor ou maior, sempre retangular. Então, ó, tem aqui uma manguinha também de Nutella, tá? O que que eu vou fazer, ó?
Vou colocar um pouquinho do recheio, ok? Certo? Depois eu vou colocar uma outra parte do brownie, né? Tipo um sanduíche, ó. Tá? Por cima. Nosso brownie também tá fininho, tá? Não é um brownie muito alto, muito grosso, tá bom? Ó. Tá? Vai ficar tipo um sanduíche. E tem um outro nosso creme de Nutella que a gente fez, tá? A gente vai fazer uma decoraçãozinha abstrata aqui, ó, tá? Usando um bico perlé liso número 1, tá bom? Deixa cair no alto o nosso creme, tá? É uma ideia diferente aí também de brownie, tá? Fica um brownie gourmet, bem bacana, para você saborear, ok? Tá? Deixa cair os fiozinhos, ok? E agora a gente vai colocar aqui uns arabesquinhos de chocolate, né? Bem suave, tá? Pequeno. A volta, ok? Sempre procurando, pessoal, tipo decoração abstrata, tá? Nada de retinho, tá? E aqui umas avelãs, tá? Que eu torrei agora de pouco no forno, muito bacana, tá? Sempre torrem avelã, tá? Um pedacinho. Eu acho que vai ficar bem legal, tá? Seu brownie de avelã com Nutella. E agora um pouquinho só de cacau em pó 100%, tá? Pra fazer a finalização, ok? Essa é a nossa ideia, tá? Do brownie com Nutella recheado, ok? Espero que vocês tenham gostado e aguardem na próxima edição da revista Padaria 2000. Até lá, pessoal! We'll be right back.